Thank you.
dias de prêmio. Escute a música que quiser, quando quiser. Rock no quintal. Grandes hits no chuveiro. Hip hop no trânsito. A qualquer momento, em qualquer lugar. Quem manda é você. Experimente 30 dias de música on demand ilimitada. Clique no banner para saber mais. Thank you.
Todas as pessoas são felizes. Quem me dera ao menos uma vez.
Você tá ouvindo aquela playlist incrível no Spotify e aparece um anúncio que corta todo o clima? Tipo isso que você tá fazendo agora? Tipo isso. Então, com o Spotify Premium você acaba com todos os anúncios. Tipo este. Experimente grátis por 30 dias e esqueça dos anúncios. Até este. A gente não se ofende. Clique no banner para saber mais. Faça um teste grátis. E escute a música que quiser, quando quiser. Rock e tal.
grandes hits do Chapéu. Hip Hop do Trânsito. A qualquer momento, em qualquer lugar. Da época. Escrevente 30 dias de musical benéfica e limitada. Clique no banner para saber mais. Thank you.
Thank you.
Isso mesmo, 30 bilhões. Algumas são grandes sucessos, outras nem tanto. Mas gosto não se discute, não é mesmo? Ouça só as músicas que você adora e pule as que não curtir. Faça um teste grátis de 30 dias de prêmio e pule tudo que não quiser ouvir. Ajeite no seu pente. Experimente o prêmio e ouça só o que quiser. Clique no banner para saber mais.
Sempre
Depois telefonaram e disse que iam se encontrar.
Gustavo, Saba, Bandeira e do Bauhaus, Pagode, Os Mutantes, Caetano e Diva, e o Eduardo gostava de novela e jogava futebol de botão com seu povo. Ela falava coisas sobre o Planalto Central, também magia e meditação. E o Eduardo ainda tava no esquema de escola, cinema, clube e televisão. E mesmo um curso diferente, veio me atender uma vontade de se ver. E os dois se encontravam todo dia, e a vontade crescia como tinha de ser. Spotify Premium melhor? Aqui deixa você qualquer coisa que quiser, onde quiser e quando quiser. Offline, on demand, sem anúncios premium, sem limite para falar de faixa. Experimente grátis por 30 dias. A gente aposta que você vai gostar. E se não, bom, pelo menos é grátis. Clique no banner para saber mais. Sem internet, sem meio de trabalho.
da tua porque tá no fim. Voltei e desumi, muita coisa que não tava igual. E se me perguntava, de se negar que tá mal. Hoje combati, fazer quase um mega naval. Aprendi a ser feliz, só porque sou puto. We drink, we fight, we party.
playlist incrível no Spotify e aparece um anúncio que corta todo o clima? Tipo isso que você tá fazendo agora? Tipo isso. Então, com o Spotify Premium você acaba com todos os anúncios. Tipo este. Experimente grátis por 30 dias e esqueça dos anúncios. Até este. A gente na sua frente. Clique no banner pra saber mais. Só de encontrar o entrevejo que com você.
Pega Uber, pega quem ela tá afim. Vive ali por dinheiro,
cozinha, Vila Madalena. Mas só é melhor deixar se a ideia for pequena. É leve, solta, só dizer qual boca. Você vai querer estar perto, mas precisa me escutar. Ele tinha se ver, pode crer, não faz acontecer. É toda bem alabada, aprende a desaparecer. SP, pode crer, faz acontecer. É toda dela, vai na tela e desaparecer. Thank you.
Thank you.
Thank you.
trabalho, sem música. Calma, sem desespero. Spotify Trio, você pode ouvir suas músicas offline, no meio do mato, no alto de uma montanha, dentro de uma caverna. Música onde quiser, quando quiser. Experimente Trio grátis por 30 dias e leve suas músicas sempre com você. Clique no banner para saber mais.